stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer, I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid, I have loved you for a thousand years. I'll love you for a thousand more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to I give it as a token of my love. Te dou como promessa do meu amor. And my faith. E minha fé. I believe with all my heart that this is for all time. Acredito com todo o meu coração que isto é para sempre. It is the seal of my vows to you in the name of Jesus. É o selo dos meus votos para ti em nome poderoso de Jesus. Amen. Amen. May I have the groom's ring? Posso ser o noivo? Take this ring. Leve essa anel. And place it on his finger and say this to him. Coloca no seu dedo e diga isso. With this ring, I thee wed. Com este anel, eu te caso. I give it as a token of my love and my faith. Eu dou como uma demonstração do meu amor e a minha fé. I believe with all my heart that this is for all time. Eu acredito com todo o meu coração que isto é para sempre. It is a seal of my vows to you in the name of Jesus. Eu selo dos meus votos para ti em nome de Jesus. Amen. Amen. For as much as Melba, Priscilla, Pinto, George, and Belmiro, Miguel, and Amitambo have consented together in holy lock, and I've witnessed the same before God and this congregation, and hereto have pledged their love and faith to each other by the giving and receiving of rings, I pronounce in the name of Jesus Christ of Nazareth that they are husband and wife going forward. Portanto, quando o meu, a Priscila, Pinto Jorge, Belmiro, Miguel e Amitão concentram juntos em santo matrimônio e testemunharam o mesmo diante de Deus e desta congregação, e do mesmo prometeram o seu amor e fé uns aos outros pela doação e recebimento de anéis, e eu declaro em nome de Jesus Cristo de Nazaré que eles são marido e mulher junto deste dia. Aleluia. Everyone say amen. Todo mundo diga amen. Praise the Lord. Now, we are going for them. Vamos orar por eles. Can they, how do you call them? Godfathers. The padrinhos and the parents of the bride. Can they? Os padrinhos e os pais dos of the, noivos. Of the, yeah. Can they come forward? Pode vir aqui, por favor. Now the congregation stands and you stretch your hands. A congregação pode colocar-se em pé, enquanto os padrinhos, os pais da noiva, noivo pode vir aqui. Bless their laps.
Please, I want you to. Hey, can you go on your knees? Can you, Sister Melba? Okay, good. Please place your hands on them. Por favor, coloca as mãos sobre eles. Sir, can you come up? Oh, place your hands on them. Can you go? Can you come this? No. Any one of them, sir. Just put your hands on. Thank you. Yes. We are praying. So, can we pray? Just bless them. Abençoe-lhes. Bless their lives. Bless their lives. Abençoe suas vidas. Just speak the words. What do you want to see in their lives? Declara aquilo que você quer ver nas suas vidas. Is it understanding? Is it wisdom? Entendimento, sabedoria. Is it health? Is it wealth? É saúde, é riqueza. Is it progress? Whatever you want to see in their lives. Tudo aquilo que você deseja para Just eles. Speak it with words. Fala sobre eles. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. The peace of God is resting upon their A paz lives. De Deus está submetendo as suas vidas. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Father, Lord, your grace is upon them. Pai, a sua graça está sobre eles. They are lifted in this life. São elevados nessa vida. No matter circumstance. Independente das circunstâncias. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. No opposition. Não há oposição. Can stand against them successfully. Pode sentar sobre esse sucesso. Because your grace is upon Porque a sua graça sobre eles. Thank you for wisdom. Obrigado pela sabedoria. Thank you for love. Seu amor. Your word says your love is shed abroad in their hearts. A sua palavra diz que o seu amor está espalhado seus amores. And with the passing weeks and months. Isso para sempre mais meses. Through the years. Ou todos os anos. They shall grow stronger in their love. Eles serão sempre fortes e fortes. They shall grow stronger in their understanding. Vão estar sempre fortes nas suas entendimentos. This union. Essa união is blessed with children. É abençoado com filhos. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. It is blessed with wealth. É abençoado com riqueza. It is blessed with progress. É abençoado com progresso. Their visions and their dreams in life. As suas visões, seus sonhos da vida. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. They are blessed with the fulfillment. São abençoados com realizações. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. The peace of God. A paz de Deus. Will bring them personal fulfillment in this life. Vai trazer realizações pessoais nessa vida. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. May the presence of God dwell with you. A presença de Deus habita neles. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. May the presence of God dwell with you. A presença de Deus vive neles. And give you peace on every side. E dar paz. And preserve your lives. E preservar as suas vidas. Sickness cannot prevail in this A doença não pode prevalecer nas suas vidas. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Death will not prevail in this A morte não vai reinar nessa vida. There shall be celebration. Haverá celebração of life, sobre of vida, health, sobre a saúde, of progress, o progresso, de vitória of sobre as situações. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. You will grow to see your children. Vão crescer a ver os seus filhos. You will grow to see your children's children. Vão crescer a ver os seus filhos filhos de filhos. And so shall it be. E assim será. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Amen. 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 Give the Lord a big hand, would you? Passa a mão para Deus. Amen. How great. And to the groom. Para o noivo. You may now kiss your bride. Pode beijar a sua noiva. Sonhei tanto com esse momento. O beijo em cima do altar. Os nossos lábios declarando coisas que só Deus pode escutar. Você lembra, meu amor, do dia que a gente decidiu casar? Cada esforço fez valer a pena. Minha noiva agora eu vou beijar. Give you this charge as husband and wife. Os dois cargos, mulher, as marido e esposa.
I charge you first of all to consider that your promises to each other are made in the presence of God, who remembers your pledges. Primeiro considero que as suas promessas mútuas são feitas na presença de Deus e se lembra das vossas promessas, ajuda-lhes pelo seu Espírito Santo a realizá-las. He helps you by Spirit in performing them. Pela ajuda do Espírito Santo para realizá-los. I admonish you to keep in mind that each of you is object of Eu recomendo que vocês tenham em mente que cada de vocês é objeto da redenção de Cristo e não deve ser negligenciado nem menosprezado pelo outro. Praise the Lord. Esteem each other as God's gift for mutual aid, comfort and joy, and as a repository of the complete confidence of complete confidence and trust. Estima-se ao outro como o dom de Deus para ajuda mútua, conforto e alegria, e como repositório de confiança e confiança completa. I encourage you to share willingly your joys and your difficulties, your success and challenges, and to be neither conceited by the former nor depressed by the latter. Eu encorajo vocês a compartilhar voluntariamente suas alegrias e dificuldades, seu sucesso e desafios, e não ser nem pouco presunçoso pelo primeiro, nem deprimido pelo mais tarde. Cleave closely to each other in spirit and in truth, that difficulties may be met by a united strength and victories by a united joy. Se une ao outro em espírito e na verdade, que as dificuldades possam ser encontradas por uma força e vitórias unidas por uma alegria unida. I charge you to make your home a place where you will have a refuge from the storms of life, not only for yourselves, but also for others who may be your guests. Eu vos encomendo para fazer da vossa casa lugar onde vocês terão refúgio das tempestades da vida, não só para vocês, mas também para os outros que podem ser seus convidados. And let your home be a heaven for the weary, a source of upliftment for the discouraged, and a convincing testimony to a cynical world. Deixe com que vosso lar seja paraíso para os cansados, uma fonte de elevação para os descorajados, e testemunho convincente para o mundo cínico. Recognize, therefore, the Lord Jesus as the head of your home, the Lord of your lives, and the personality of your deepest affection. Reconheça, portanto, o Senhor Jesus Cristo como a cabeça da vossa casa, o Senhor das suas vidas e a personalidade do seu carinho mais profundo. As you do, he will confirm your marriage by his guidance and will overshadow your home with peace. Assim que vocês fizeram isso, ele confirmará seu casamento por sua orientação, irá ofuscar sua casa com paz. I charge you to love the Lord and to serve him with sincere hearts all the days of your lives. Eu vos encomendo a amar o Senhor e servi-lo com coração sincero todos os dias das vossas vidas. Amen. Amen. Praise God. Now, please turn and face the congregation. Por favor, vira-se para a congregação. Ladies and gentlemen, senhores e senhoras, I present to you, apresento-vos, Mr. and Mrs. Nyami Tambo. Senhora Nyami Tambo. What for God has joined together, let no man put asunder. Portanto, o que Deus uniu, não separa nenhum homem. Give the Lord a big hand. Mas a bomba aí, por favor. Amen. Congratulations. Parabéns. Brother Belmiro, you may take your bride. Pode levar sua esposa para Zugam. I will praise you, Lord, for the rest of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a wind.
I will praise you, Lord, for the rest of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winged man. I will praise you, Lord, for the rest of my life. You have blessed me, oh Father, now I dance like a winged man. Praise you, Lord. I want us to look at something so important in the Word of God. Eu quero que olhemos para algo muito importante na palavra de Deus. In Ephesians chapter 5. Efésios capítulo 5. We'll read from verse 25. Vamos ler a partir de versículo 25. And it says, husbands, love your wives even as Christ also loved the church and gave himself for it. Diz, vós maridos, amai as vossas mulheres como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. That he might sanctify and cleanse it with the washing of the water by the word. Para que a santifique, purificando-a com a lavagem da água pela palavra. That he might present it unto himself, a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing. Para apresentar a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. But that it should be holy and without blemish. Para que sejam santa e irrepreensível. Says, so ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself. Assim devem os maridos amar as suas próprias mulheres como aos seus próprios corpos. Quem ama sua mulher ama a si mesmo. Are you here? Estão aqui? Yes. You are the one to make your marriage a happy marriage. É você que tem a responsabilidade de fazer o seu casamento um casamento feliz. Never put that burden on someone else to make you happy. Nunca encarrega isso para uma outra pessoa, para essa pessoa te fazer feliz. A selfishness. Isso é egoísmo. And that's why many people are unhappy. É por isso que pessoas não estão felizes. Because they have gone into marriage with the expectation of what the other should do to make them happy. Porque eles entram no casamento com expectativa daquilo que outra pessoa deve fazer para lhes fazer feliz. You come to a marriage, você entra num casamento and you bring the joy in your life. E trazes a alegria na sua vida. Boa noite. Em nome da família Nyamta, primeiro queríamos agradecer a Deus por esta data muito especial. Esta data hoje ficou marcada por MB. O 17 de maio era conhecido como MB, Melba Belmiro. Em segundo lugar, agradecer a todos presentes. Hoje é uma sexta-feira, mas a igreja está cheia. Agradecer ao Belmir, nós chamamos por mérito, por ter seguido os mandamentos da lei de Deus. Um dos sacramentos é o matrimônio.
todo homem que ama a sua esposa deve levar ao altar. Hoje estamos esperando o pastor, ele abençoou o casamento e o Belmiro mostrou o símbolo do amor. E o Belmiro foi um filho muito especial, ou é um filho muito especial, porque conseguiu trazer a mulher muito especial para a nossa família. É uma mulher inteligente. É uma mulher sábia. Ela sabe o que é que quer. Desde que nós conhecemos, estão juntos. Estão na igreja, estão no passeio, estão no serviço. Isso é um bom sinal de amor. E nós agradecemos, em nome da família, agradecemos todo esse amor. Que sejam muito felizes. Saúde, dinheiro faz parte. E tragam-nos para os genitores a partir de hoje. O pastor já avisou, já não precisa ensaiar. Vamos. E muito obrigado. Aleluia. Praise the Lord. Ok. Please give her a big hand. Boa noite. Eu venho em nome da família Jorge. Eu sou a irmã mais velha do pai da Melba. Para dizer que a Melba foi uma menina muito especial para nós. Infelizmente, a pessoa que gostaria de estar aqui, as duas, que quando a Melba nasceu, cuidaram da Melba, da mãe da Melba e da Melba, quando nasceu. Infelizmente, já eles gostariam muito de assistir este momento especial, muito especial para nós, porque a Melba foi sempre uma menina especial para nós. Então, gostaria de agradecer em primeiro lugar a Deus por este momento e à Igreja que nos deu este prazer de estarmos aqui e presenciarmos este ato maravilhoso. Gostamos muito de estar aqui, foi um casamento bem abençoado e agradecer ao pastor. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo de coração. Aleluia. Praise the Lord. Thank you everyone. You are blessed. Muito obrigada a todos. Estão abençoados. Ok. All right. The ministers would take a picture with you, all right? So you can come up. Podem vir para frente, por favor. Before we pray to close. Antes de pé, oramos para fechar. Give them a big hand. Palmas para eles! Oh, stay at the middle, please. Stay at the middle. No, middle, the white. Sorry. Congratulations. Thank you so much.
Praise the Lord. Amen. Can we all rise to? Podemos todos levantar? Now, for the pictures, I don't know if you have your. Yes, then you can do that immediately after the service. Praise the Lord. Depois do serviço vai poder se tirar as fotos. Hallelujah. Just raise your hands like this and thank. Levanta suas mãos ao Senhor. Just thank Him, worship. Agradeça a Ele. We thank you, glorious. Te agradecemos, glorioso Pai. Thank you for this opportunity. Obrigada por essa oportunidade. To witness this miracle of love and marriage. De testemunhar esse milagre de amor e casamento. Thank you for the joy. Obrigado pela alegria que nós partilhamos juntos. And as we have come to the close of this meeting. Assim que já chegamos ao fecho desse encontro. The joy that we have shared shall be permanent in the lives of the couple. A alegria que nós partilhamos será permanente na vida desse casal. The lives of everyone here present. Na vida de todos que estão aqui presentes. And we thank you, glorious Father. E te agradecemos, glorioso Pai. Give you praise. Te damos o louvor. With our hearts full of joy. Com nosso coração cheio de alegria. For your loving kindness, we thank you. Por seu amor e mansidão, te agradecemos. For your grace and your mercy. Para sua graça e misericórdia. You've lifted us. O Senhor nos elevou. And we glorify your name. Glorificamos o seu nome. In the mighty name of our Lord Jesus. No nome poderoso do nosso Senhor Jesus Cristo. Amen. Amém. A graça. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a doce companhia do Espírito Santo está conosco agora e para sempre, em nome de Jesus. Amém. Certamente, bondade e misericórdia nos acompanham todos os dias nas nossas vidas e nós permanecemos na casa do Senhor para sempre e sempre, em nome de Jesus. Amém. Alegre os irmãos! O que sempre nos querem, pastor? Deus te abençoe. Deus te abençoe. Um clipe em minha mente vai passar. É, valeu acreditar, suportar e esperar. Nosso amor será pra sempre. Será só bênção nosso lar. Toda nossa casa vai servir a Deus. Nos completaremos e tudo aprendemos.